A edição do Band Cidade de hoje falando de carnaval. Há poucos dias de uma das principais festas do país, a montagem da estrutura está em ritmo acelerado. E a cidade de Rio Preto será palco de um dos festivais mais esperados do ano. O evento deve atrair mais de 100 mil pessoas. Máquinas e funcionários trabalham a todo vapor na montagem da estrutura. O palco do Oba Festival vai ter 80 metros de extensão e 20 metros de altura. E os foliões vão curtir em três diferentes espaços. São dois camarotes e a pista. O palco é um mega palco, é um palco de festival. Há algum tempo a gente já coloca o palco do Oba como uma das grandes atrações do nosso carnaval, além do trio elétrico também, que não pode faltar trio elétrico no carnaval. E aí a gente vai trabalhando dentro da pista, que nós vamos ter tirolesa para todo mundo poder brincar nela, nós vamos ter parede de escalada, nós vamos ter uma roda gigante que é super em alta nos grandes festivais, vamos ter um balão aqui para quem quiser subir no balão, poder subir, tirar foto lá de cima. Então, quer dizer, a gente está preparando até, vai ter até uma praia, para você ter ideia, entendeu? É o segundo ano que o Oba Festival vai ser realizado aqui em Rio Preto. Cerca de 100 mil pessoas devem passar por aqui durante os dias do evento, que vai reunir grandes nomes da música brasileira. A nossa programação ficou da seguinte forma, agora eu vou até dar uma lida aqui porque é muito show. No sábado nós temos o samba do Homem de Lata, depois temos Gustavo Lima, que é o sertanejo mais estourado do Brasil, MC Rian, o funk mais estourado do Brasil, Jamil no trio elétrico. No domingo nós temos Hariel, funk novamente, Batom na Cueca, que já é histórico no Oba, abriu no corredor, Léo Santana, a grande atração do Axé, o único show fora de Salvador, fora do Nordeste que ele faz é aqui no Oba Festival, Léo Santana, e nós vamos encerrar com o Dennis DJ, que já é uma atração à parte também encerrar. Na segunda temos o samba novamente do Monobloco, que não deixa ninguém parado, Luísa Sonza, que está sempre em alta aí, Alok no eletrônico e Tomate, que é um show à parte quanto ao Axé. Na terça-feira temos novidades, que até ontem ainda não tinha sido divulgado, então a partir de agora estamos divulgando a Rayane Rafaela, que é daqui de São José do Rio Preto, e Fiduma e Jeca também, que é daqui de São José do Rio Preto, além do projeto eletrônico On Fire, que também é daqui de São José do Rio Preto. E para encerrar o nosso carnaval, Banda Eva. Considerado um dos maiores carnavais do Brasil, o Oba vai ser de 10 a 13 de fevereiro no recinto de exposições. A expectativa desse ano é movimentar 100 milhões de reais na economia local. A gente gera durante, agora, a partir da semana que vem, a gente vai gerar aqui em torno de 1.200 mil empregos diretamente aqui na montagem do evento. Durante o evento, em torno, aqui dentro do evento, em torno de 1.800 a 2.000 pessoas. E aí fora, indiretamente, que aí é uma gama de setores que se beneficiam com esse evento. Diversos setores são beneficiados com a festa. Nesse hotel, por exemplo, 90% dos quartos já estão reservados para a semana do carnaval. Hoje o hotel ele conta com uma estrutura de 89 apartamentos, né, com capacidade de aproximadamente 198 pessoas, né? Estamos na expectativa, né, venda dos últimos apartamentos, né, contamos com a presença dos foliões, temos um grupo já que vem nessas duas edições que esteve conosco aqui, né, o Planeta Folia. E a expectativa esse ano é de manter a mesma ocupação do ano passado, né, com hotel cheio e pessoal se divertindo. Para conseguir atender a alta demanda, o hotel também deve contratar funcionários temporários. Esse ano a gente acabou fazendo contratações novas pela expectativa do ano em si, né, não apenas pelo carnaval. Mas é um momento onde acaba que a gente fica um pouco mais sobrecarregado, né, vez ou outra, ou opta pela presença de um freelancer para estar contribuindo para dar um suporte, né, durante o período do carnaval. E aí...